Mantiqueira, montanha que chora. Da língua tupi, dos primeiros habitantes. A perfeita tradução da exuberância destas paisagens. Águas que brotam na serra alimentam um dos mais importantes ecossistemas brasileiros. Serra da Mantiqueira. Florestas de araucárias, rios, corredeiras e cachoeiras envolvem as cidades encravadas na montanha. Preservar e permitir o desenvolvimento sustentável destes municípios é preciso. Sete cidades se unem e descobrem a sua forte vocação para o turismo. São Francisco Xavier, Distrito de São José dos Campos. A região serrana de São José dos Campos abriga o Distrito de São Francisco Xavier, que se apresenta como uma opção para o turismo de lazer e ecológico. A natureza preservada e o clima saudável da montanha oferecem as condições ideais para a prática de esportes ou simplesmente para o descanso e a contemplação. Monteiro Lobato. Pela sua origem histórica, que remonta ao ciclo do café no Vale do Paraíba, a cidade se destaca pelo incentivo às iniciativas culturais e à preservação das tradições rurais. As festas folclóricas e religiosas, a culinária caipira e o artesanato típico da região colorem as ruas da cidade, rodeada por uma extensa área verde preservada. Santo Antônio do Pinhal. Estância climática e ecológica, a cidade é conhecida pela sua topografia montanhosa, suas águas puras e pelas matas nativas que formam o cenário perfeito para a prática do ecoturismo. Do Pico Agudo, a visão em 360 graus de toda a região e a aventura de um voo livre. Das mãos dos artesãos e dos produtores rurais, produtos que respeitam o meio ambiente. São muitos os atrativos que a cidade oferece aos visitantes. São Bento do Sapucaí. A cidade localizada no centro da Mantiqueira é conhecida por conter em seu território a Pedra do Baú, que se sobressai na paisagem de toda a região serrana, atraindo os amantes da natureza e dos esportes radicais. Para todos os visitantes, a cidade oferece ainda cultura e história, presentes no folclore, na culinária e na criação de seus artistas e artesãos. Campos do Jordão. A cidade mais alta do Brasil, com clima tropical de montanha, apresenta uma charmosa atmosfera europeia na sua paisagem natural e na sua arquitetura. A ampla rede hoteleira, o centro comercial, a alta gastronomia e os inúmeros eventos culturais e de negócios contribuem para que Campos do Jordão se destaque como um dos principais destinos turísticos do país. Dias ensolarados e clima agradável favorecem os passeios pelos parques da cidade, a prática de esportes e o contato com a arte e a cultura. Pindamonhangaba. Qualidade de vida é a referência desta cidade do Vale do Paraíba, que tem aliado o desenvolvimento industrial e comercial a práticas ecologicamente corretas. O turismo histórico, representado pelos prédios e casarios do período colonial. O turismo rural, com visitação às propriedades produtoras de café,
leite de cabra e cachaça artesanal. E o turismo ecológico e de aventura tem contribuído para o crescimento sustentável de Pindamonhangaba. Piquete. A cidade paisagem, como é conhecida, tem nas montanhas e picos, matas verdes remanescentes da Mata Atlântica, rios e cachoeiras, o cenário perfeito para o turismo ecológico e de aventura. Passear pelos jardins da cidade ou se aventurar numa escalada ao Pico dos Marins é apenas uma escolha. Piquete oferece inúmeras possibilidades de contato com a natureza. Sete cidades preparadas para acolher e encantar em um cenário de rara beleza nas quatro estações do ano. Seja bem-vindo ao turismo regional mais emocionante. Circuito Mantiqueira.